Pessoal, vamos iniciar aqui então a nossa 62ª aula da série da plataforma Rebocável. Então, na última aula, a gente parou na montagem 024, a gente não concluiu ela, e agora a gente vai iniciar a partir dela aqui. Então, eu vou vir aqui, já estou com o meu SolidWorks aberto. No SolidWorks de vocês, venho aqui em Abrir, e na área de trabalho, na nossa pasta PMPR, selecionem Montagem aqui, e selecionem a 024 e abram ela. Antes da gente iniciar aqui também, pessoal, eu queria só pedir para você que está acompanhando aqui, se você ainda não deixou o seu like aqui no vídeo, vem aqui embaixo e deixe ele, que isso é muito importante para você ajudar aqui no crescimento do canal. Além disso, se inscreva aqui no canal também e compartilhem as aulas aqui com colegas de faculdade de vocês, colegas de curso técnico ou só quem queira aprender SolidWorks e projeto mecânico por hobby. Então, compartilhem as aulas aqui com amigos de vocês, tá bom? Então deixe seu like, se inscrevam e compartilhem aqui as aulas com os amigos de vocês. Bom, vamos iniciar aqui então, pessoal. A gente parou na última aula na peça 028. Então, deixa eu abrir aqui a de referência, a nossa 024. Vamos abrir ela aqui. Olha aí que o meu SolidWorks está pensando aqui. Na verdade, que ele deu uma travada aqui, porque tá demorando mais que o normal. Mas ele abriu aqui, ó. Então a gente colocou as a 25, a 26, a 27, a 28 e agora nós vamos colocar a 29, ó, que é essa aqui. Então ela vai concêntrica lá e concêntrica ali, ó. Então vamos lá, ó. Essa aqui é a nossa. Bom, aqui eu deixo solto. Aqui também. E eu posso começar, pessoal, agora que eu coloquei ela ali. Eu lembro que lá na aula passada a gente colocou a nossa, essa 026 aqui, ó. A gente colocou ela paralela com a parte de baixo lá. Então, vou clicar com o botão direito aqui, ó. Exibir posicionamentos. E eu vou tirar esse paralelismo aqui, ó. Botão direito nele, excluir. Porque agora não precisa dele. Por quê? Porque a gente vai ter essa barra aqui que vai travar o nosso projeto aqui, ó. Então, vou vir aqui em inserir componentes, procurar. Vou selecionar montagem. E lá na área de trabalho, nossa pasta PMPR, vou pegar a 029 e vou abrir ela. E vou colocar ela aqui. Então, só para eu me certificar, deixa eu ver lá se era 029 mesmo. É 029. Então, vamos lá. Venho aqui em posicionar, selecionem esse furo aqui, ó. E esse aqui já encontramos concêntrico, ó. Ok. Ali, pessoal, depois vai uma bucha ali. Então, podem ficar tranquilo que se ela não fechar no diâmetro certinho, ele depois vai uma bucha ali. Agora esse seleciona aquela face lá e essa aqui coloque em concêntrico, ó. Ok. E agora pode selecionar essa face e essa aqui, ó. Já encontramos coincidente. Ok, vou fechar. Aqui vai uma bucha, depois a gente vai colocar ela. Vamos ver se fechou aqui perfeitamente. Certinho, ó. Tem até uma folga ali. E agora, se eu erguer aqui, ó, ela ergue paralela, estão vendo, ó? Certinho. Ela ergue paralela ali, ó. Por quê? Porque a distância do centro daqui até aqui é igual à distância do centro daqui até aqui. E aí ela sempre vai erguer essa peça aqui reta, ó. Ali, ó. Sempre vai erguendo ela reta, ó. Ela não parece estar 100% reta, ó. Parece estar um pouquinho torta. Deixa eu te dar dois cliques nessa peça aqui. E eu vou tirar 1 milímetro dela. Vou dar dois cliques nela. Deixa eu. Aqui, ó. Deixa eu pegar essa cota aqui, ó. Dois cliques, menos um. E vou dar Enter, ó. E vou reconstruir. Vamos ver se agora parece que ela está mais reta. Não, pera aí que eu coloquei errado aqui. Ó, agora diminuiu ali, eu vou dar dois cliques nela. Dois cliques aqui, vou colocar menos um de novo.
Ali, agora tá quase reto, ó, tá vendo? Dois cliques. Menos um. Vou reconstruir. Ó, quase reto ela aqui, ó. Eu não sei o que que deu esse errinho, pessoal, mas é normal. A gente vai ajustando. Dois cliques aqui. Dois cliques. Menos um. Ela tá com 2479,2. Vou reconstruir aqui, ó. Posso tirar menos um de novo. Ó, tá quase reta ali. Eu tô vendo aqui, ó. Tá vendo que ela tem uns degraus ali, ó? Ó. Tá quase reta ela. E tá bom essa medida aí. Agora a gente avança, ó, ela fica reta, ó. Tá vendo? É só por preciosismo mesmo, pra ficar certinho. Mas não tinha necessidade ali. Então pronto. Bom, agora orientação de vista. Isométrico. Vamos ver qual é a próxima peça que a gente vai pôr. A gente colocou a 0,29. E agora 0,30. 0,30, ela é essa montagem aqui, pessoal. Tem uma montagem aqui que é 0,30. Ó. E aí eu venho aqui. Inserir componentes. Procurar. Vou selecionar montagem. Vou pegar a 0,30. Abrir e vou largar ela aqui, ó. Deixa eu só ver qual é a espessura aqui. 6,35. Bom, vamos ir aqui em montagem, posicionar. Vou selecionar essa face e essa aqui já encontramos concêntrico. Ok. Vou arrastar para cá, vou selecionar esse furo e esse aqui, ó. Já encontramos concêntrico. Ok. Aqui dentro, depois, a gente vai colocar uma bucha que vai aqui de bronze, ó. Então não se assustem que não fica assim, porque se eu cortar aqui, ó. Tá vendo ali que tem um espaçamento sobrando ali, ó? É a nossa bucha de bronze que vai ali, tá? Bom, colocamos a 0,30. Vamos ver a 0,31. A 0,31 é essa aqui, pessoal, ó. Então depois a gente vai colocar os cilindros aqui também. Então a 0,31 ela é essa montagem aqui em azul, ó. Inserir componentes, procurar, vou selecionar montagem, vou pegar a 0,31. Abrir e vou largar ela aqui, ó. Posicionar, vou selecionar essa face. Essa aqui já encontramos concêntrico, ó. Ok. Agora, essa face. E essa aqui já encontramos coincidente. Ok. Vou clicar aqui para exibir os planos. Vou selecionar esse plano. E esse aqui eu vou colocar paralelo. Ok, fechar. E vou ocultar. Pronto, ficou ali. Depois a gente coloca o pino ali para ver se vai dar certinho. Isso aqui eu vou arrastar. Ó, peraí que tá. Já deu zebra aqui, ó. Peraí, deixa eu colocar aqui na vista lateral. Fica mais fácil para a gente ajustar. Vou colocar essa para cá. Vem aqui, pessoal, em posicionar e vamos colocar novamente aquele posicionamento aqui, ó. Dessa face, dessa aqui, em paralelo, porque daí ele trava e não fica dando problema. Vou colocar paralelo. Ok, vou fechar. Então, orientação de vista isométrica. Ó, deixa assim, tá? Porque daí fica melhor pra gente trabalhar aqui. Então, eu coloquei a 0,31. Vamos ver agora qual é a 0,32. Aqui, ó. Vai uma aqui. E outra aqui, ó. Então vamos lá. Deixa eu só ver como é que ela fica aqui. Tá. Inserir componentes, procurar, vou selecionar montagem e vou pegar 0,32. E vou largar ela aqui, ó.
Posicionar, vou selecionar essa face. Essa aqui já encontramos concêntrico. Ok. Agora essa face. Essa aqui já encontramos coincidente. Ok. Vou desmarcar aqui, ó. Mostrar todos os tipos. Posicionar. Vou selecionar esse plano. E esse aqui vou colocar paralelo. Ok. Vou fechar. E vou ocultar. Vou pegar novamente a 0,32, eu vou pressionar Ctrl, manter Ctrl pressionado, vou deixar a seta aqui em cima e vou arrastar ela para cá, ó, fiz uma cópia. Posicionar, eu vou selecionar esse plano, aliás, essa face, né, e essa outra aqui, vou colocar concêntrico, ó, ok. Agora, essa face, essa aqui já encontramos coincidente, ok. Vou desmarcar aqui, vou selecionar esse plano. Esse aqui vou colocar paralela. Ok, fechar e vou ocultar. Pronto. Colocamos a 0,32 que faltava. Agora a próxima é a 0,33, que é uma outra montagem que vai aqui, ó. Estão vendo? Então ali está ela. Vamos lá. Deixa eu só ver se ela era embaixo ou em cima. É aqui embaixo. Então, vir aqui, inserir componentes, procurar, vou selecionar montagem. Eu vou pegar a 0,33 e vou abrir ela. Posicionar, vou selecionar essa face. Essa aqui já encontramos concêntrico. Ok. Depois vai uma bucha aqui, pessoal. Não se assuste que não vai ficar assim. Então, selecionar essa face. Ah, não, pera aí. Vou pressionar Esc, ó. Vou arrastar ela para cá, ó. Eu vou vir em posicionar, vou selecionar esse furo. E esse aqui eu vou colocar concêntrico. Ó. Ok. E vou fechar. Pronto. E agora tem a 0,33, depois a 0,39. A 0,39 ela é outra montagem que vai aqui em cima. Então vamos colocar ela. São os pinos ali que a gente está começando a colocar. Inserir componentes, procurar, vou selecionar montagem, aí vou pegar a 0,39. E vou largar ela aqui. Então, posicionar, vou selecionar essa face. Essa aqui já encontramos concêntrico. Ok, vou arrastar para cá. Agora vou selecionar esse furo. E esse aqui vou colocar concêntrico. Ok, e vou fechar. Agora eu vou pegar, vamos ver qual é a próxima. 0,39. E agora a gente começa a colocar algumas peças aqui, ó, as montagens da folha. Agora a 0,77. Onde é que está a 0,77? Ela é uma bucha, pessoal, que vai aqui dentro, ó. Se eu ocultar aqui, ó, a 0,77 está aqui, ó. Ali ela, essa peça aqui, ó. Estão vendo? Ela é uma bucha que vai ali dentro. Então vamos lá. O que que eu vou fazer agora? Primeiro eu vou exibir essa peça aqui que eu tinha ocultado, ó. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Tá, vamos lá. Venho aqui inserir componentes, procurar, vamos selecionar peça e vamos pegar a 077. E vou largar ela aqui, ó. E agora, pessoal, eu vou selecionar essa peça aqui, ó. Vou pressionar Ctrl, manter Ctrl pressionado. Vou selecionar essa peça aqui, ó.
Botão direito, isolar. Ah, peraí, podem sair de isolar. Esqueci de pegar essa peça aqui, ó. Selecionem, pressionem Ctrl, mantenham o Ctrl, senão selecionem a 077. Com Ctrl pressionado, selecionem essa peça aqui, ó. Botão direito, isolar. Só essas aqui já chega. E agora vem aqui em posicionar, selecionem essa face e essa aqui, ó. Já encontramos concêntrico, ó. Ok. Vou arrastar para cá, vou selecionar esse furo, ó. E esse aqui, já encontramos concêntrico, ó. Ok, e posso fechar aqui. Então pronto, colocamos aqui a nossa bucha de bronze aqui, ó. Bom, pessoal, agora eu tenho umas coisas para falar para vocês aqui, ó. Bom, primeira coisa que eu queria falar é sobre isso aqui. Aqui depois vai uma graxeira aqui. Lembra quando a gente modelou as peças lá? Isso aqui é uma rosca, ó. Se eu não me engano, é uma rosca M8. M8, ó, o furo é 6,8, a rosca é M8. Então aqui vai uma graxeira. O que que a graxeira faz? A graxeira, de tempos em tempos, a gente lubrifica a máquina. Aqui a gente chega aqui, coloca a graxeira aqui, joga graxa aqui para dentro, ó. E aí essa graxa, ela vai se esparramar, digamos assim, ó, vai ocupar esses espaços aqui e vai preencher aqui dentro com graxa, ó, no eixo, porque o eixo está aqui dentro. Então ela vai se esparramar aqui por esses canais, ó. E vai lubrificar isso aqui tudo com graxa. Por que que a gente coloca a graxa aqui? Porque a graxa, ela diminui o atrito entre o pino que vai ali e a bucha. Basicamente é por isso. Só para diminuir o atrito, não ficar muito seco com o tempo ali e aumentar o desgaste da bucha e consequentemente do pino também. Então a gente coloca a graxa ali. Por isso que tem esses canais aqui dentro para lubrificar com graxa. Uma outra coisa que eu queria fazer, falar para vocês é o seguinte: se vocês observarem essa peça aqui, aqui dentro dela, ó, ela tem o diâmetro de 48 milímetros. Se eu fechar ela aqui e abrir a nossa bucha aqui de bronze, ó, ela tem o diâmetro, a bucha, de 48 também. E aí você deve se perguntar: mas André, é assim mesmo a bucha no 3D? Ela tem o mesmo diâmetro do furo? Sim, pessoal, no 3D aqui. Mas vocês coloquem sempre com o mesmo diâmetro. Só que, na prática, o que que vai acontecer? Essa bucha, ela vai entrar com interferência dentro do furo, para evitar que a bucha, com o tempo, ela comece a girar ali dentro. Então, ela entra com interferência ali dentro. Entenderam? Essa interferência, quem determina, são as tolerâncias que a gente utiliza. Mas no 3D aqui de vocês, vocês sempre coloquem com as medidas iguais. Então o furo tem 48 e a bucha tem 48. Então coloquem sempre com as medidas iguais. E aí depois isso aqui a gente prensa e coloca ela ali dentro. Ou bate com um martelo ali, com alguma marreta de nylon, por exemplo, para não danificar a bucha. E coloca a bucha ali dentro. E aí essa bucha vai entrar com interferência ali. Essa interferência a gente coloca ela. O valor da interferência, o quanto de interferência é colocado, isso quem calcula para nós é o próprio SolidWorks, ele que calcula isso. A gente só vai dizer para ele qual é o tipo de interferência que a gente quer. Se é uma tolerância, por exemplo, H7, o furo H7, a bucha ali G6, e aí essa interferência, ela gera essa tolerância de H7 G6, por exemplo, ela gera uma interferência ali. E aí elas entram em contato ali, a bucha e o furo. Só que essas interferências, pessoal, elas são todas tabeladas. Existe uma tabela para isso. Tá bom? E o SolidWorks, ele nos dá aqui na área de detalhamento dele, se eu colocar lá H7, por exemplo, de G6, ele já calcula lá a tolerância. O quantos décimos a mais ou a menos a peça vai ficar. E uma coisa que eu queria deixar clara para vocês aqui é que tudo isso que eu falei para vocês aqui, eu ensino dentro do meu curso, que é o método Medinger. Então, para quem não sabe, eu tenho um curso chamado Método Medinger. E lá no Método Medinger, eu ensino todo o processo de desenvolvimento de projetos mecânicos. E uma das coisas que eu ensino lá dentro é detalhamento muito a fundo. E dentro do módulo de detalhamento lá dentro, eu ensino para vocês tolerância aqui. A interpretar as tabelas de tolerância e como colocar no detalhamento SolidWorks os valores das tolerâncias lá, conforme normas e tudo mais. Então, se você que está acompanhando aqui tem interesse de participar de uma futura turma do Método Medinger, só que antes de falar da turma, pessoal, eu queria falar para vocês que o Método Medinger,
É um curso onde eu ensino todo o processo de desenvolvimento de projetos mecânicos. Ou seja, eu ensino a parte de pensamento para projetar e depois eu ensino modelagem, montagem, simulação e detalhamento. Ensino tudo isso para vocês na prática lá com projetos mecânicos reais. Então eu pego lá, eu simulo como se um cliente tivesse entrado em contato comigo, eu aplico a minha metodologia, crio a solução para o projeto, depois eu modelo, monto, simulo, aplicando cargas lá e detalho esse projeto. E isso aqui que eu falei de tolerância às tabelas, eu ensino lá dentro do módulo de detalhamento. Então, se você que está acompanhando aqui tem interesse de entrar numa futura turma, por que futura? Porque o método Medinger, ele não está a todo momento aberto. Eu abro poucas turmas ao longo do ano. Então, se você tem interesse de entrar numa futura turma quando estiver aberto, aqui embaixo do vídeo, na descrição dele, tem um link do método Medinger. Então, você clica nesse link. Ao clicar nele, você vai cair numa página. Nessa página, você coloca seu e-mail lá, uma página que tem tudo falando sobre o método Medinger. Tem até um vídeo lá também que eu falo sobre o método Medinger. E você coloca seu e-mail nessa página e você vai estar automaticamente cadastrado. E aí, quando eu for abrir uma turma, você vai ser notificado da abertura dela. Tá bom? Eu só falei do método Medinger aqui porque a gente entrou na parte de interferência e de tolerância e detalhamento aqui. Então, isso é uma coisa que eu ensino muito a fundo lá dentro. Tá bom? Então, vamos sair do isolar aqui, pessoal. A gente já colocou nossa bucha e pronto, ó. Ela tá ali dentro, ó. A nossa bucha aqui de bronze, ó. Então aqui está a montagem 0,28 e ela vai colocar dentro da montagem 0,28. Bom, vamos ver agora. Deixa eu ver aqui, por que que a 0,77 ela está. Ah, é porque a 0,28 ela está solta. Deixa eu só isolar ela aqui para ver uma coisa. Aqui, é porque ela tá. A montagem está solta aqui, ó. Tá, perfeito. Bom, então vamos lá. Colocamos a 0,77. Vamos ver se tem mais alguma unidade dela. Não, tem a 0,78 que provavelmente deva ser uma outra bucha. E ela é uma bucha que está aqui dentro, ó. Tá vendo a graxeira que eu falei para você? Depois a gente vai colocar as graxeiras aqui, ó. Então a 0,78 ela deve estar aqui dentro, ó. Querem ver que essa aqui é a 0,78? Exatamente, ó. 0,78 é uma outra bucha que vai aqui dentro, ó. Então ali está ela. Vou dar um Ctrl Z para voltar. E vamos lá na nossa montagem colocar ela. Então vem aqui em montagem, inserir componentes, procurar, selecione em peça e vamos pegar a 0,78. E vamos abrir. Vamos colocar ela aqui, ó. E agora o que que eu posso fazer? Eu posso pressionar Ctrl, manter Ctrl, pressionar, selecionar aqui, aqui, botão direito, isolar. E agora eu venho aqui em posicionar, seleciono essa face, essa aqui já colocamos concêntrico, ó. Ok. E agora eu seleciono aqui esse furo, ó. E esse aqui vamos colocar concêntrico, ó. Ok. E vamos fechar, ó. E esse caso aqui é a mesma coisa, ó. Lá no detalhamento dessa peça aqui, por exemplo, a gente ia colocar lá a tolerância nesse furo aqui. Para quando o cara da usinagem for usinar, ele deixar ela dentro da tolerância que a gente quer para que as duas peças entrem ali com interferência uma com a outra. No detalhamento dessa peça aqui. Então, tudo isso, pessoal, eu ensino lá dentro do método Medinger. Essas tolerâncias. Lá no detalhamento, por exemplo, dessa bucha aqui, seria a mesma coisa. E aí, uma tolerância lá no diâmetro externo dela. Então, vamos sair de isolar, colocamos mais uma aqui, ó. E agora vamos ver. Colocamos 0,78. E agora vamos pôr aqui a 0,79. Ó, a 0,78 foi. Vamos ver aqui onde é que está a 0,79, que é a próxima peça. Eu coloquei a 0,78, a 0,79 ela está aqui. Deixa eu achar ela. Ah, ela está aqui dentro, ó. É uma outra bucha que vai aqui, ó. Então ali está ela. Vou dar um Ctrl Z. Ela vai aqui dentro, ó. Então botão direito aqui, ó.
botão direito, isolar. Vou vir aqui em inserir componentes, procurar, vou selecionar peça e vou pegar 0,79. E vou largar ela aqui, ó. Então, posicionar, vou selecionar essa face. Essa aqui já encontramos concêntrico, ó. Ok. Vou selecionar esse furo. Esse aqui vou colocar concêntrico, ok. E vou fechar, ó. Podem salvar aí. Então, colocamos a 0,79. A 0,80, vamos ver onde é que ela está. Ah, 0,80 é aqui, a bucha de nylon que eu falei para vocês, ó. Ela está aqui dentro. Deixa eu ocultar essa peça para mostrar. Ali dentro, ó. Ó, não, aqui é 0,82. Deixa eu ver onde é que a 0,80 está. Deixa eu dar um Ctrl Z aqui. Ah, não, a 0,80 é essa aqui, pessoal. É o espaçador que tem aqui, ó, no cilindro. Depois a gente tem que colocar os cilindros ali, ó. Então a 0,80 ela vai aqui dentro, ó. Aqui, ó. Então vamos aqui, ó, inserir componentes, procurar, vou selecionar peça e vou pegar a 0,80. E vou largar ela aqui, ó. Posicionar, vou selecionar essa face. Essa aqui já encontramos concêntrico, ó. Ok. Agora essa face. Essa aqui eu vou colocar coincidente. Ok. Vou desmarcar aqui. Vou girar essa peça. Ó, peguei um plano errado aqui, ó. Vou pressionar ESC. Vou pegar aqui, ó. Posicionar, vou selecionar esse plano. E esse aqui eu vou colocar paralelo. Ok. Vou fechar. E vou ocultar os planos. Só agora pressionar Ctrl, manter Ctrl pressionado. Deixar a seta aqui e vou arrastar para cá. Ó. Posicionar, vou selecionar esse furo, esse aqui já encontramos concêntrico, ok. Essa face, essa aqui coincidente, ok. Vou desmarcar aqui, vou selecionar esse plano. Esse aqui eu vou colocar paralelo, ok. Fechar e vou ocultar. Então, orientação de vista isométrica. Bom, pessoal, paramos aqui na 0,80. Então, na próxima aula, a gente retorna aí. A partir da. A próxima que a gente tem que colocar é a 0,81. Tá? Então, depois a gente coloca a 0,81 aí na próxima aula. Então, vamos salvar aqui a nossa montagem. Salvem ela aí. E vamos fechar. Fechar não, eu vou salvar aqui, vou fechar. Então, na próxima aula a gente retorna. Bom, último recado para quem não se inscreveu aqui no canal, pessoal. Vem aqui embaixo desse vídeo, clique no botão inscrever-se. E ative o sininho para você estar recebendo as notificações das próximas aulas que eu for postar. Além de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixe seu like, isso é muito importante aqui para o crescimento do canal. E compartilhem os vídeos aqui com colegas de faculdade de vocês, colegas de curso técnico, ou só quem queira aprender SolidWorks e projeto mecânico por hobby mesmo. Então compartilhem com os amigos de vocês. Tem também meu Instagram e meu Facebook. Aqui na descrição desse vídeo eu vou deixar o link para acesso às suas redes, só vocês ir lá, me seguir, me curtir. E tem também meu site. Se quiserem conhecer um pouco mais do meu trabalho, é só entrar lá. Tá bem, pessoal? Então tá. Um forte abraço e até a próxima aula.